A ecoterapia é usada para melhorar a qualidade de vida de pessoas com deficiência física e ou intelectual. O projeto de extensão em ecoterapia aqui da UPF é referência no sul do país e só no último ano realizou quase 400 atendimentos. Isso levanta bem a Isso. Os desafios são constantes. Quando o aluno sobe no cavalo, uma longa jornada se inicia. Mesmo sendo um animal de quatro patas, enorme, quase 500 quilos, ele caminha igual ao ser humano, que é o, o movimento tridimensional da marcha do cavalo. Então, assim, a cada passo que ele dá, ele faz um movimento, como nós humanos fazemos, que é um deslocamento para cima e para baixo, para frente e para trás, e para um lado e para o outro lado. E esse movimento da marcha do cavalo é que faz com que. A pessoa que está em cima do cavalo, para ela não cair, tá? o sistema nervoso central dela faz mais de 2 mil ajustes para se manter em cima do cavalo. O projeto de extensão de ecoterapia da UPF é desenvolvido desde o 2003 e atende crianças e adultos com síndromes neuropsicomotoras, autismo e paralisia cerebral. É feita uma, uma entrevista de anamnese, então com os pais, os responsáveis. Uma entrevista uma, uma avaliação uh, fisioterapeuta com o aluninho, tá, que vai fazer a terapia conosco, ou com a pessoa adulta que seja. Né? Uh, e, e a partir daí se faz toda uma, uma linha de, de terapia que é especial para cada um. Não tem duas pessoas que têm a mesma coisa. Um auxílio a mais que os pacientes têm para encontrar independência e qualidade de vida. Se eu tenho uma pessoa tá, que tem uma paralisia cerebral, um dano cerebral, a, o sistema nervoso vai achar outros caminhos né, para fazer com que essa pessoa fique equilibrada em cima do cavalo. Então, ela a, cria novos neurônios, faz novas sinapses e tudo isso faz com que a ecoterapia tenha. Ótimos resultados em um espaço menor de tempo do que uma fisioterapia tradicional, hospitalar, clínica. Os pacientes, ao fazer a terapia, passam pelas chamadas ilhas. Nesses espaços são desenvolvidas atividades específicas de cada área: fisioterapia, fonoaudiologia, psicologia e ludicidade. As questões né, de, de equilíbrio, postura, mas principalmente a questão emocional também, né, o convívio com os demais acadêmicos, né, uh, a socialização, né, principalmente as crianças que têm o distúrbio de espectro autista. O atendimento é feito por acadêmicos especializados da UPF. O Álvaro é uma das 30 pessoas que recebem a terapia. Desde que começou a frequentar, tem mostrado bons resultados. Primeiro, o desenvolvimento dele, psicomotor, né, melhorou bastante. Uh, a disciplina também, porque tem que ter disciplina para manejar o cavalo. Né. Desde o ano passado, o projeto tem a parceria da Brigada Militar. Os cavalos disponibilizados são domados especialmente para as práticas. As atividades são desenvolvidas em um espaço de 1.500 metros quadrados, na fazenda da Brigada Militar. É um, um trabalho muito importante para as crianças, como paciente, através do cavalo. Né? Essa melhoria é, que as crianças obtêm através do cavalo. Como é tradição do regimento, a gente lidar com o cavalo sempre, e o soldado nosso ou brigadiano trabalha na cavalaria, é o nosso instrumento de trabalho o cavalo, sendo útil para a sociedade.